E aí, sobreviventes, como é que vocês estão? Tudo de boa? Sejam bem-vindos ao 7 Days. Nós estamos jogando o modo Darkness Falls e nós temos uma missão: resgate do inferno, que a doutora Ana deu para nós, que é uma das principais missões, uma das últimas, né? Que seria pegar os arquivos dela. Mas eu sempre fiz ela como? Eu vou lá, pego e quebro o bunker lá embaixo, quebro o portal, termino sempre sendo uma das últimas missões que eu faço no Darkness Falls. Mas como houve uma evolução no Darkness Falls, se você fizer só essa missão, que é só buscar para ela, ela vai te dar o cartão, aquele cartão verde que a gente comprou. Ela vai te dar. Eu devia ter feito essa missão muito antes. E depois, mais tarde, vim fazer o portal quando você está com toda a vida, entendeu? Então não deve ser feito como eu fazia antigamente. Então vamos fazer esse resgate do inferno agora, né? Agora. A berremutezinha caminhando aqui, não dá nada, né? Pra ela dar o cartão pra nós pra ver, porque eu nunca fiz isso aí, de levar lá, de pegar o cartão, né? Então são coisas que são novidades, vamos fazer, né? Estamos dentro da terra destruída, vocês sabem que a única coisa que nos defende aqui é que granada e bomba, essas coisas aí é lenda, tá? Eu não tô indo pra lá pra não quebrar muita moto, tá? Mas pode ter certeza que é lenda, tá? Ai, que susto, cara! Eu queria ativar essa missão antes e depois começar a matar, porque senão eu vou começar a matar, depois eu vou ativar e depois vou pegar, aí vai virar um escarcéu que eu vou ter que matar duas, três vezes, né? Então vamos ativar a primeira missão, né? É demônios, demônios imponderados, demônios super imponderados, imponderado 3, imponderado 4, né? Ó. Então, mas por que agora não saiu? Faz isso que eu vou lá e quebro e já entro, hein? Por isso que fica trancado, não consegue caminhar, sabe? Deixar entrar, eu entro, gente. Né? Vocês não acham? Tá, qual o cartão que vai aqui? Tá aqui o V azul, né? Como que vai entrar num lugar desse sem fazer barulho? Meio difícil, né, gente? Tá vendo lá em cima o rastreamento, gente? Ó.
Os amarelos são os vermelhos, onde tá tudo zumbis, porque foi da classe que a gente colocou ontem, ó. Então isso também ajuda, sabe? Ó, cadê os zumbis, ó? Vamos se abaixar. Rastreou. Ó. Tá vendo, ó? Tem que se abaixar para poder rastrear, ó. Também a nossa arma ficou muito boa, né, gente? Vocês lembram que o que já foi o sofrimento para entrar aqui? Lá para baixo vai ter os Capitudo, né? Os Capitudo 2. Aves do demônio, sabe? Uma vez isso aqui ficava aqui. Por que que o meu coisa tá mais pra baixo, hein? Não tô gostando disso aqui, hein, gente? Uma vez ficava aqui. Não tô gostando disso aqui tá mais pra baixo, hein? Mas sério, cara, não tô gostando mesmo. Nossa, eu vou ter que levar essas coisas aqui, gente. E depois nós vamos ganhar um cartão de acesso que vai abrir aquele quarto da Ana. Isso que a gente vai fazer hoje, tá? Eu já vi que o pack é um leque pra descer lá embaixo e arrebentar aquele portal. Mas vamos fazer todas as Tier 5, as Tier 6 primeiro, né? Esperar pegar os 400 de vida, né? Chovendo bastante plasma agora. Não vem nenhuma katana pra nós, né, tio? Ai, vou ter que fazer mais. Eu vou ter que começar a fazer essa granada de pulse aqui, cara. Essas granadas são muito fortes. A nossa lua deu boa, sabe? Mas podia ter sido um pouquinho melhor, né? E agora, pai? Que eu me lembro, era aqui, porque isso aqui tá mais pra baixo. E aí, tio? Vai ficar aí trancado com as guampas na parede. Tô nem aí pra ti, velho.
E rebenta a tiro mesmo. Gente, isso aqui ficou pra baixo, cara. É, só ir ali pegar. Olha aí. Aonde? Eles mudaram a posição, era lá em cima, hein? Então já não tá tão Barbadevski como era, sabe? Mas vamos lá. Tá nessa parte aqui. Ih, aqui não dá pra botar o troço. Ai, ai, eu não trouxe meus blocos de concreto. Parabéns. Não vai adiantar. Só tu, seu bostinho. Aqui tá feia, pai. Mas aqui eu consigo botar esse troço. O Rafael que fez, lavou a baia com esse negócio. Ih, mas como que ficou pra cima agora? Aí um íncubo, ó. Que é isso, tio? Que bicho mais feio. Bicho bonito, na verdade, né? Tirar uma foto dele. Eu não quero tirar mais foto dele, não, hein? É esse que dá pra voltar a coisa. Olha só a pancada que ele me deu. Tirando fotinha com o Incubo. É, eu quero gravar o Incubo. Vai gravar o Incubo, é? Mas onde é que ficou isso aqui, tchê?
Tem que descobrir. Aqui, ó. Tá nessa altura aqui, ó. Então, não é possível. Não é possível, Madureira. Nem trouxe todos os meus cartões, porque eu achei que eu não ia até lá. Metros nessa direção pra cima. Mas isso aqui tem coisa errada aqui, gente. Não é possível. Você não acha que... Não é possível. Não, tá aqui, ó. Ela tá nessa direção aqui. Pra cá. Não é possível. Aqui tem um monte de demônio também, cara. Cara, vamos brigar e ir até o inferno, velho. E eu tô brabo. Pegou um demônio cagando aqui. Vai me acabar meus cartão, rapaz. Eu não botei aqui. Não dá pra pôr também. Não, já botei sim. Ah, tá aberta já. Calma, ô louco, tio. 3 metros. Não é à toa que essa missão é chamada Resgate no Inferno. Eles botaram mais pra baixo pra não ficar tão fácil. Ali em cima tava muito fácil. Mas eu nem vim com todos os cartões. 4 minutos. Deixa eu tomar mais uma pílula aqui. Anti-rad, né? Não pegamos nada especial, ótimo. Só vamos abrir aquelas coisas da Ana lá. Ó. Eu não fiz absolutamente nada e já tem gritadeira lá fora, né, cara? Preciso dar um jeito antes que essa gritadeira venha. Conseguimos, né? Missão não falei com o comerciante. Tá, vamos voltar. Antes que as gritadeiras entrem, deixei a porta aberta, acho que elas quebram tudo. Agora vai ser amedonhamento pra sair daqui, né, tchê? Isso aqui eu não vou usar nem que rache.
Só uma gritadeira na porta, não deixei ela nem gritar, tia. Estufei ela a bala. Eles queriam ver o cirquinho pegar fogo, né? Eu tenho certeza que eles queriam ver o cirquinho pegar fogo, gente. Tá, falei que o comerciante é lá com a Ana, né? Não marca o lugar, mas a gente sabe onde é que é, né? Porque a gente já esteve lá, claro. Na realidade, foi pegada a missão com ela, né? Três quilômetros. Vamos lá? De boa? Deu certo? Fizemos uma missão de resgate no inferno. Não foi tão difícil de matar aqueles caras, cara. Eu acho que se fizer... Agora nós vamos ver o que, que precisa fazer em casa, que a Coqueta deu a ideia e eu não dei bola, sabe? As hatch. Fazer as hatch melhor. Vocês vão ver qual é as hatch que eu tô falando. Chegar em casa eu mostro. Vamos lá. E agora, se não me engano, nós vamos ter acesso, né? Eu desliguei esse fio aqui, pelo amor de Deus. Ah, é que eu tava arrumando ali, por isso que eu desliguei. Vamos ver se a gente vai entregar, então. Você vai bugar. O pessoal disse que tava bugando, né? Vamos ver. So glad to see your face. Well, that didn't take long. Tá. Ela me deu o cartão, hein? Cadê o cartão? Eu não peguei o cartão. Ah, ela veio aqui, viu? Na recompensa. A recompensa, ela me deu um cartão aqui, ó, tá certo. Ó. Tá, ela dá o cartão, então, na recompensa aqui, tá certo. Vamos abrir os troços aqui. Os basegundim, né? Que agora nós podemos... Com esse cartão aqui, você tem acesso às coisas dela do lado de cá, ó. Também, ó. Tá vendo? Que seria mais uma parte do arsenal secreto da Ana aqui, né? E pelo jeito não vai vir katana pra nós mesmo. Mas também bastão de choque pra fazer uma... Pra construir uma casa só com bastão de choque. Mas é bacana o modo, né, gente? Por favor, né? Ainda tentou, tem as missões Tier 5 várias pra nós fazer. E também as infestadas, né? Mais classe pra nós pegar. E claro, tem os portais pra nós destruir, né? A gente vai lá destruir. Só que nós vamos ir melhor. Eu cometi um erro hoje em fazer isso aqui. Mas eu vou indo na frente, vou cometendo os erros, né? E vocês vão indo atrás, corrigindo e jogando um pouquinho melhor, né, gente? Né, já deu pra ver que a... Ontem eu fiz a classe Sniper, pra quem gosta. Mas vocês viram que a Koi é a que manda aquela 12 ali, né? Não adianta... Não adianta falar zereg tagzinho, sabe? Gente, aqui, ó. O que eu quero falar? Claro, a gente podia ter levado isso aqui pra botar lá. Já era melhor, tá? Só que eu tô indo com essas aqui, ó. Né? Ah, ela é boa? É boa, sim, claro, né? Funciona, ajuda, né, cara? Mas isso aqui... Ó, ela é 3 mil de vida, né, velho? Por isso que aquele bicho lá bateu, rebentou, né? Só que aqui nós temos a nossa mesa agora, e aqui nós temos as hatch aqui também agora. Isso aqui eu nunca fiz, ó. Ó. Skyfire hatch, ó. Eu vou fazer 10 dessas aqui, ó. Ó, não é difícil, vai 120 barra, tudo bem, né? Mas vou fazer 10 dessas aqui. Vai dar 13 minutos, vamos fazer só uma. Né? Tá, eu vou botar no chão uma pra vocês verem a diferença. Não que dê tanta diferença assim, sabe, gente? Mas... E o que que nós pegamos de bom? Nossa, olha aqui. Ah, não. É um absurdo, gente. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11... Nossa, mãe, quanto bastão de choque. Pelo amor dos meus filhinhos. Peitoral de titânio. Não tô nem trocando minhas armaduras. Tá.
Só vamos ver que eu quero mostrar pra vocês qual a hatch, quando vocês forem lá, vocês têm que levar. Porque aquela hatchzinha que eu levei aqui é uma vagabundagem. Devia ter feito pelo menos a de aço pra botar lá, né? Por isso que aquele bicho quebrou e veio pra cima de mim. Você não tinha matado todos eles lá. E outra, o que que eu fiz errado? Eu fui focar ele no começo, quando eu tava a gradezinha ali na frente. Eu fui focar ele pra tirar. Não foca ele. Mata os outros que são tudo mais fácil e fica só ele, né? Não você fica. E os outros todos batendo na hatch, batendo. Só, podiam ter me matado ali. Né? Se eu erro o pulo ali, eles me matam. Vocês viram a pancada como é que ele me deixou? Ó, que é essa aqui, ó, gente, ó. Essa aqui é a tripudona, sabe? Onde é que tá a minha porta aqui? Ixi, e agora pra onde que ela abre? Ai! Ela vai abrir pra cá? Ou será que ela vai abrir pra lá? Não, ela vai abrir pra lá. Dá pra ver a parte da. Né, da. O eixo ali, né? Então tá. Então tem que ser apontando a setinha pra parede. Ó. Que aqui, gente, o buraco é mais embaixo, né, velho? Olha aí, ó. 25 mil. É 25 mil, não é 3 mil, né? Então eles já não vão que conseguir quebrar tão fácil. Bom, gente, gostaram? Esse aqui foi um videozinho de 7 Days to Die. No modo Darkness Falls, hein? O primeiro vídeo da série lá, gente, tá? Na descrição da live, na descrição do vídeo aí tem um link da série. O primeiro vídeo da série ensina como você instalar, tem. Na descrição do vídeo lá tem um vídeo tutorial ensinando como instalar. Tem um mod para você baixar já com a tradução, tudo certinho, tá bom? Esse videozinho vai ficando por aqui, gente. Fiquem bem, até mais, valeu! Tchau!